sempre foram um sucesso nas redes, né? O que você acha que os seus hits e as coreografias chegaram tanto assim no coração das pessoas, a galera curte tanto? Tudo começou, né, na pandemia, quando a galera ficou em casa e, tipo, todo mundo começou a fazer a dancinha, foi onde a Só Você estourou, né, na rede social, nas dancinhas, todo mundo começou a fazer, velho. Todo mundo. E quando comecei a lançar só música de dancinha pra galera poder fazer. Eu vi que a galera tava em casa e a galera fazia mesmo, de verdade. Não, a galera curtiu demais, a galera se entregou nas suas dancinhas. Botadinha Saliente, Tchuco Nela, Só Você, Mete a Louca, Recaída Sem Compromisso. É muito hit, bicho. Foi muito. Agora eu quero ver se você tá ligado nas dancinhas. Você é bom na dança também? Você faz alguma? Eu tento. Eu sou horrível, mas a galera daqui do TVZ já sabe que eu sou muito ruim. Mas é o seguinte, a brincadeira agora é mais ou menos assim, ó. A gente vai mostrar uma dancinha de uma música sua. Você tem que cantar um trecho dela. Você acha que é fácil? Não é fácil não, sabe por quê? Porque tem um desafio nisso aí. A gente vai mostrar a dancinha, mas com outra música no fundo. Por cima da dancinha. Quero ver se você vai acertar. Saber agora. Quero ver se você conhece as dancinhas. Pode ser? Bora. Primeira dancinha na tela, simbora assim, ó. E saudade que toma, que toma, que toma. Fica difícil, né? Conta de mim. E não me dá remorso, nem raiva, nem ódio da pena do fim. Agora o nosso quadro, casando na igreja. Você pegou a dancinha aí? Qual que é? Botadinha Saliente. Botadinha Saliente? Botadinha Saliente. Será? Vamos ver se é mesmo. Bota, botadinha Saliente. Sonona, bota, só botar botadinha aqui, ó. Saliente. Botei ele tá por dentro, Brasil. Ele tá por dentro das dancinhas. Botada louca, que botada de pé. Boa. Bora pra próxima. Próxima dancinha na tela. Que a gente briga, eu fico mal. Parece até que é a música que tá tocando mesmo, que é a dancinha dela mesmo, né, Vi? Tira minha paz. Pele na pele, com você não tem igual a ninguém, a ninguém, a ninguém. Tem algum palpite, Rogerinho? Você tá lembrado que dancinha que é essa? Não, velho. Juro. Cara, mas você não sabia das coreografias, assim, todas? Eu acho que essa deve ser da música nova. Ou Furducinho, ou... Ou Furducinho, ou... Apetitosa. Cara, você conseguiu errar as... Você... Duas chances, você errou as duas, vai. Vamos ver de que é. Rebola, vem, rebola. Vou te machucar daquele jeito que tu gosta. É porque, na verdade, essa... Ele fez a diferente. Ele fez diferente. Da dança um pouquinho. Tem várias dancinhas, né? Tem várias versões da dança. É. Tinha só você... Sabe rebolar, fazer qualquer um se apaixonar. Gatinha, só você. Vem meu coração, vem me dar tesão devagar. Gatinha, só você. É, essa errou. Porque aqui eu conheço, aqui eu conheço. Faz tipo assim. Como é que é? Aí bota, é? Bota um passo assim pra trás. Gatinha, outro, só você. Aí sabe rebolar. Porque ela faz pra trás assim. Não, tá bom, tá bom, tá bom. A gente vai dar uma colher de chá porque aqui ele fez diferente do que é a original, né?